O Brasil está nas quartas de final da Copa do Mundo da Rússia. Hoje a seleção venceu o México por 2-0. Aqui em Curitiba, uma multidão acompanhou o jogo num telão montado no estádio do Atlético. A arena rubro-negra do Atlético virou verde e amarela. O estádio, que foi sede da última Copa do Mundo, desta vez foi tomado por 15 mil torcedores que fizeram questão de acompanhar a seleção aqui. É bem mais emocionante, né? Galera toda unida aí. A emoção de estar com os amigos é a mesma, mesmo não sendo jogo ao vivo. Pelo clima, pela emoção da galera, todo mundo junto. E emoção não faltou mesmo, principalmente nas duas vezes que a seleção balançou as redes. Essa mexicana se vestiu de verde e amarelo e até comemorou os gols de Neymar e Firmino. Meu coração está dividido também. Depois do jogo, ninguém quis ir embora. A festa se estendeu ao longo da tarde. O próximo jogo do Brasil é na sexta-feira. E para quem não torce para a seleção, esse torcedor manda um recado. Quem falar mal da seleção brasileira contra o Brasil é uma exofobia. Não pode ser. Temos que combater isso aí. Olha, o adversário do Brasil nas quartas de final é a Bélgica, que venceu o Japão por 3-2. O jogo vai ser na sexta-feira, às 3 da tarde.